Olha, seu canal tá top demais, cara. Ô Hugo, eu sei que é você. Ah, eu sabia. É. Eu e Matheus. Armeiro quase não usa muito, né? Não, o ruim é que eu sei o Matheus precisar da chave. É, nós estamos lascando. Como é que vocês deixam esse negócio do armeiro? Como é que vocês deixam já o... Ligar na escuta? Na escuta. A minha tem que ser. Ah, valendo. Copiado, valendo. Lá, tá lá na rampa no final tem. Tô na rampa aqui, acabei de ver o Carlos no segundo piso. Eles estão atirando em mim aqui já, tá pessoal? 2. Acho que tem um na rampa também.
Opa. Morreu. Morto. Morreu? Cadê o Hugo?